está no ar. Transcomunicação. Ponte para outras dimensões. Um programa do IPACT, Instituto de Pesquisas Avançadas em Transcomunicação Instrumental. Queridos amigos, estamos de volta com nosso terceiro programa da série sobre transcomunicação instrumental. Como já sabem, vamos estar aqui com vocês toda quarta-feira às 20h30. O objetivo dessa nossa série de programas é levar até vocês dicas, informações, falar dos bastidores das gravações, enfim, tudo o que você desejar saber, nós procuraremos esclarecer. Para conduzir o programa, como sempre, estamos aqui nós três. Eu, Marlene Bernardo, a Verinha. Olá, amigos queridos. Boa noite, ouvintes. É um prazer tê-los novamente entre nós. A Soninha, Sônia Rinaldi. Oi, Marlene. Oi, Verinha. É sempre muito gostoso poder estar com você, querido ouvinte. Bah, eu soube que o nosso programa anterior já estão rodando pela internet, pelo Facebook do IPAT, que, por sinal, tem como responsável a nossa querida amiga Rosana. Oi, Rosana. Sei que você está nos ouvindo. Aquele beijo. Obrigado por fazer parte do nosso pool. Oi, Rosana. Oi, beijão. Sim, é isso mesmo. E quem quiser ouvir os programas anteriores, podem acessar o link através de nosso site, www.ipat.org. É só ir no ícone Divulgação, Mídia Eletrônica, Rádio. Soninha e meninas, eu acho que ainda vale lembrar para os nossos ouvintes que não nos escutaram anteriormente o que, que é transcomunicação instrumental. Pois na cabeça de muita gente, eu acho que ainda deve parar aquela dúvida. Será que é possível ver ou ouvir os falecidos por computador? Diz para nós, Soninha, alguma coisa, dá um feedback novamente, querida, por gentileza. É realmente soa muito esquisito, né? Imaginar que possa se ver ou falar com um morto é uma coisa assim, digamos, tão surpreendente que até hoje a própria ciência oficial, digamos, ela não aceita. Porque vamos dizer que, em princípio, isso nem sequer faz sentido. E eu mesma, se eu não lidasse com esse tema há 28 anos, eu também ficaria muito surpresa. Gente, a comunicação com os mortos através de computador e outros equipamentos, como televisão, vídeo, gravador, etc., é uma realidade de mais de um século e em muitos países. Muitas pessoas pensam que é uma baita novidade. Não é. Há mais de 100 anos se cogita da hipótese de se falar com os mortos através de algum tipo de equipamento. E mais recentemente, não só falar, mas também ver. Né? Então, nós não estamos inventando a roda. Falar com os mortos pelo telefone, pelo Skype e por computador é justamente a nossa pesquisa e esse é o nosso dia a dia. Soninha, nós recebemos várias perguntas interessantes e uma que é bastante constante é a seguinte: existe risco em se fazer gravações? Essa pergunta veio da Beatriz, de São Paulo, capital. Mas outros ouvintes também manifestaram esse tipo de dúvida. Ela escreveu perguntando: as gravações de transcomunicação podem ser feitas em casa? Beatriz, minha querida, até hoje eu nunca registrei qualquer tipo de interferência negativa. No programa da semana passada, a Verinha comentou acerca da questão da sintonia. Esse conceito de sintonia tem uma força tremenda na nossa área, ou seja, na transcomunicação. Por quê? Porque semelhante atrai semelhante. E isso é palavra de lei. Eu digo que é você mesmo quem define quem serão os seus parceiros do outro lado. Ou seja,
os seus objetivos, as suas intenções, é que irão determinar o link com o outro lado e vamos saber quem se interessará em trabalhar com você. Se seus objetivos forem nobres, quer seja, por exemplo, amenizar a sua dor pela saudade, ou mesmo se aprofundar no assunto para ajudar pessoas que sofrem pela perda de alguém, pode ter certeza de que espíritos generosos se acercarão de você. Se, diferentemente, você se interessou em fazer gravações por curiosidade ou porque acha que é mais um meio de você faturar atendendo enganosamente pessoas, pode ter certeza de que poderá estar arranjando um belo processo obsessivo. Uma vez que suas intenções e seus objetivos sejam positivos, não há o que temer, incluindo sim, claro, pode e deve fazer em sua casa. No mundo inteiro, todos os transcomunicadores gravam em suas casas. Gravar em centro espírita, como muita gente tem a ideia, traz uma dificuldade a mais. Normalmente, a pessoa que faz esse tipo de decisão, ela começa a aguardar que os companheiros tenham o mesmo interesse e que estejam presentes naquele tal dia determinado, etc. e tal. Só que isso nem sempre ocorre. Então, não espere por terceiros. Se você quer começar a gravar, faça isso na sua casa, no seu lar, que você terá toda a proteção dos amigos que sintonizarão com você. Na verdade, você estará aproximando amigos e familiares. Não há o que temer, eles só farão ajudar. Eu sempre sugiro que os iniciantes em gravações se dirijam a familiares, tipo, por exemplo, a sua mãe, se ela for falecida, ao seu pai, irmão, filhos, etc. Com toda certeza, nenhum deles quer o mal daqueles que os amam, certo? Então, Beatriz e outros amigos que tenham esse tipo de dúvida, toquem em frente. Iniciem suas gravações na sua casa, recorra aos seus entes queridos para iniciar essa conexão e firmar essa comunicação com o outro lado, e eu tenho certeza que você será bem-sucedida. Soninha, eu acho que essa lei da atração funciona não só com relação ao outro lado, mas também com o nosso lado daqui. Ou seja, cada pessoa tem os amigos com quem se afina. Por exemplo, um meliante, um bandido, irá ter com que tipo de amizade ele vai ter, né? Outro bandido, sim. Outra pessoa que fecha com os mesmos valores que ele. Um estudioso dedicado terá que tipo de amizade? Pessoas afim com quem ele possa crescer e com quem ele possa trocar informações e conhecimentos, não é? É, perfeito. Na verdade, essa sintonia sempre aproxima aqueles que se familiarizam com os nossos objetivos, com a nossa forma de ser, né? E aqui vale lembrar um filme horroroso que passou uns anos atrás, que em inglês se chamava White Noise, e em português passou no cinema com o título de Vozes do Além. Eu não sei se os nossos amigos ouvintes assistiram esse filme, se não assistiram, não perderam nada. Gente, aquilo foi um crime, nunca vi tanta bobagem junta. O produtor, ele percebeu que se apenas desse informações positivas sobre a comunicação com o outro lado, o filme não venderia. Ia ser uma coisa bondosa, sem graça, não daria certo. Então ele teve que pôr, não uma pitada de terror, ele fez o filme inteiro um filme de terror, ele caprichou, né? Para vocês terem uma ideia, para quem não assistiu, a proposta central do filme é a de que quem fizer gravação terá morte inesperada. Vocês imaginam, né? Isso, claro que na prática é uma inverdade imensa, isso jamais aconteceu, e, no entanto, é assim, o cerne do filme, né? Então, eu não sei de onde ele saiu com isso, mas sei que causou um prejuízo para nós. Por quê? Porque influenciou negativamente as pessoas. Por mais que isso tenha sido apenas um filme de ficção, é claro que plantou uma semente negativa e as pessoas passam a recear que fazer gravação é algo perigoso. Gente, não é. Ao contrário, podem ter certeza. Eu falo pela minha experiência pessoal. Eu percebo que o outro lado procura fazer da minha vida aqui a coisa mais plana possível, sem altos e baixos, sem crise, sem problemas emocionais.
sem qualquer tipo de entreveiro forte, porque isso me desestabilizaria e me impediria de auxiliá-los. Então, eles estão extremamente presentes, eles ajudam em tudo quanto eles podem. Então, confiem que fazendo gravações e tendo um bom propósito, você só estará angariando novos amigos. Então, Soninha, nesse caso, não há risco nenhum para quem tiver boas intenções, certo? Exato, perfeito. É só confiar, sim, né? Como eu sugeri, recorram inicialmente nas gravações aos familiares próximos, um pai, uma mãe falecida, que pai ou mãe prejudicaria um filho, né? Então, como a Verinha disse no programa anterior, até me achei muito bonito, Verinha, você falou que quem acende uma vela, que o primeiro beneficiário da luz é a própria pessoa. Então, se eu tive a oportunidade de aplacar a dor de muitas mães, acho que eu é que aprendi muito e pude ter a alegria de auxiliar alguém diante de uma dor indescritível, que é a perda de um filho. E, Soninha, conta pra gente algum caso, então, pegando esse teu link agora, tô falando sobre suporte tão importante, vital e bonito que tu tens proporcionado a todos nós. Nos conta algum caso pra gente, então. E, se possível, até nos mostra alguns áudios também. Eu tenho aqui neste computador todos os casos com as pastas de vozes e de imagens. Tudo que eu vou gravando, né, auxiliando as pessoas que fazem isso, ouvindo aqui ou mesmo à distância, né? Bom, vamos escolher um aqui. Ó, esse caso aqui é legal. É, ele é justamente de uma mãe que perdeu uma filha, né? Então, é interessante que nós estávamos falando disso, né? Da importância desse elo, né? De a gente manter a família unida após a passagem, né? Bom, esse é o caso que eu estou selecionando aqui, da nossa amiga Lia, de Porto Alegre. A sua filha Laura, uma moça lindíssima, ela partiu por suicídio, né? E um dia, a Lia veio para São Paulo para aprender a gravar. Nesse dia, gravamos enquanto nós íamos dando a aula e fomos tentando falar com a Laura. E tem muitas gravações legais. E tu imagina que bonito, ela aproveitou a aula da mãe para poder se manifestar, para poder passar a comunicação, né? Soninha, a Lia não é nossa voluntária também? Seria legal falar para os ouvintes que pessoas interessadas em apoiar o trabalho de pesquisa que fazemos no IPAT, o nosso Instituto de Pesquisas Avançadas em Transcomunicação Instrumental, podem se inscrever como voluntários. E para nós é importante, pessoas de todas as áreas, desde donas de casa até engenheiros, etc. É só entrar no nosso site, www.ipat.org, e ir no ícone Cadastre-se. Maravilha, é fácil e pode nos ajudar em muitas coisas. Sim, de fato, a Lia é nossa voluntária na área de tradução. Ela tem feito muitas traduções para nós, ela fala fluentemente inglês e tem nos ajudado muito nas nossas publicações. Então, para mim foi até um prazer poder retribuir um pouquinho, né, o que ela tem feito com as gravações da filha, né? Então, foi muito gratificante essa tarde que ela veio aqui. O gostoso de ensinar é que a gente vê a alegria da pessoa, né? Olha, foram muitos áudios gravados nesse dia, junto com ela, ao lado dela. Portanto, ela foi vendo a autenticidade de tudo, ouvindo a comunicação da filha. Eu selecionei aqui alguns e a gente vai começar com uma resposta do nosso coordenador, que é o nosso amigo senhor alemão, né, que nós já tivemos a oportunidade em programa anterior de falar que, na verdade, esse nosso amigo e companheiro do outro lado, que nós chamamos de senhor alemão, é, na realidade, o doutor Konstantin Haldive. Bom, então vamos ouvir as gravações que ocorreram no workshop da Lia. Nós vamos ouvir, ó, quer ver? Esse primeiro eu achei muito interessante. É assim, eu estou conversando ao lado dela. O áudio diz assim, na voz do senhor alemão:
o seu cabelo tá lindo. Na hora, nós demos muita risada, porque ela, para vir para São Paulo, na tarde anterior, ela foi no cabeleireiro, cortou e arrumou, né? Fez luzes, né? Então, era uma coisa assim, marcante, né, para ela. Então, é interessante isso que a gente falou agora há pouco. Na verdade, eles observam tudo, né? Eles sabem de tudo. Imagina, ela não tinha comentado nada comigo e ele falou, seu cabelo tá lindo. Ele é galante, né? É, ele é. Vamos ouvir. Seu cabelo tá lindo. Repetindo, uma voz diz, o seu cabelo tá lindo. Seu cabelo tá lindo. Agora tem um outro caso em que a gente fala com o alemão e ele fala, vai responder, porque ele está se referindo à Laura, que falaria, tá? Então, agora o alemão, que é falecido, falando, vai responder. Repetindo. Claro, para a Lia, bom, a maravilha foi ter ouvido a própria filha. E aqui ela entra com uma informação bem interessante e chamando a mãe pelo nome, então ela diz... Fala até um pouco cantado e fala assim... Lia, você vê que é um câncer? Vamos ouvir. Repetindo. Lia, você vê que é um câncer? Então, na verdade, o que, que era essa informação? A Lia tem uma amiga, por quem ela, dias depois, ela até me pediu auxílio, no sentido de ver com a espiritualidade se eles poderiam auxiliar. E o legal foi que essa moça, amiga da Lia, melhorou bastante e tivemos a grata notícia de que ela já estava fora de perigo. Mas aqui valeu pelo fato da Laura ter antecipado a informação. Bom, o próximo caso foi de um momento em que a Lia já estava conversando com a filha, né, durante o workshop, né, durante a aula, e a filha entra e diz, falei para me esperar. É muita saudade acumulada. Depois que a Laura diz, falei para me esperar, a mãe diz, é muita saudade acumulada. Vamos ouvir novamente. É muita saudade acumulada. Repetindo. É muita saudade acumulada. E aqui mais um, que como último caso que a gente pode mostrar aqui do caso da Lia. Antes que a gente se despeça, a Laura já manda um beijo, já prevendo que a gente estaria se despedindo. Então, a Laura primeiro fala um beijo e aí a Lia se despede mandando um beijinho também. Vamos ouvir. Beijinho, Laura. Vamos te esperar aqui. Repetindo. Beijinho, Laura. Vamos te esperar aqui. Beijinho, Laura. Vamos te esperar aqui.
Tá. Ô, Soninha, um aspecto que eu acho interessante, se tu poderias explicar para nós, a gente nota que, em alguns casos, antes mesmo da pessoa fazer a pergunta, eles já respondem. O que que significa isso? Significa que o tempo deles é diferente do nosso e eles meio que sincronizam o tempo para conseguir nos alcançar? Olha, Verinha, na verdade, isso de fato é constante. Nós fizemos uma pesquisa e procuramos avaliar mais de 500 vozes paranormais para levantar um conceito estatístico sobre esse tipo de detalhe, e constatamos que nessa pesquisa 46% das respostas entravam antes. Agora, o como isto é possível é muito mais complexo do que a gente pode imaginar. Na verdade, demandaria um conhecimento de física, que obviamente a gente não tem, mas implica num domínio de tempo, sabe? É, não basta, por exemplo, que eles tenham um tempo diferente do nosso. Isso poderia ser uma realidade. Porém, dominar isso é uma outra questão, né? Então, eu acredito que isso é mais uma forma de demonstrar a ciência diferenciada que eles têm. Eles dominam isso, eles conseguem entrar na gravação com precisão antes que uma pergunta seja feita. E, digamos, explicação para isso nós não temos. E ainda com um domínio tecnológico bem significativo, né? Quer dizer, não é para qualquer um fazer esse tipo de situação, porque implica em que eles entrem na nossa gravação com precisão, sabendo qual é o momento exato em que nós iremos começar a falar, porque eles não atropelam. Então, significa que eles têm que ter um domínio absurdo, porque na hora que eles terminam de falar, nós estamos começando. Então, isso, digamos, é uma tecnologia bastante sofisticada. Bem mais avançada, né? Que a gente, na verdade, nem faz uma ideia certa do que é essa tecnologia que eles disponibilizam lá. É muito... Sim. Muito interessante. Verinha, você vai falar sobre o que hoje? Que tema você escolheu para abordar? Eu acho assim, ó, em função das explicações que a Soninha vai nos dando, eu acho que são duas partes, assim. O primeiro, porque para Lia, para a mãe que perdeu a filha, e ainda mais através do suicídio, deve ter sido um imenso conforto espiritual para ela saber que a filha está viva, está atuante, pode se comunicar, pode passar orientações para a mãe, e que provavelmente todo aquele processo de depressão, porque eu acho que ninguém assume um gesto tão extremo desses, estando bem emocionalmente, a Lia saber que a filha está recuperada emocionalmente, está amparada no plano espiritual, está interagindo, continuando provavelmente os seus estudos, expandindo seu conhecimento, deve ter sido assim uma grande bênção, um grande consolo e uma cura emocional, né, dentro do que pode, né? Essa é uma questão que me chamou a atenção. E a segunda, Soninha, são as implicações que tu nos colocaste aqui, porque não é só, a mim me pareceu, não é só eles abrirem uma janela temporal para sincronizarem o tempo deles conosco, mas também que eles já sabem o que nós vamos falar. Então, isso meio que abre para nós uma hipótese de que eles têm uma base de conhecimento das coisas que vão acontecer antes que a gente saiba. E aí é uma Sim. coisa meio assim, porque cai entre aquela questão do livre-arbítrio, de coisas que a gente sabe que estão no nosso destino e que são para acontecer... Tá? Vamos dizer assim que são as lições, entre aspas, pelas quais a gente tem que passar nessa encarnação, né? Mas também tem toda uma parte, as coisas não são pré-determinadas, fixas, fechadas, né? Tem toda uma outra parte que é aberta e que depende das escolhas que a gente faz, as nossas opções de vida. E me parece, então, que eles têm esse conhecimento, eles têm uma margem de conhecimento bastante grande das coisas que nós vamos fazer, das coisas pelas quais nós estamos passando, e que a gente não sabe, e eles já sabem. Isso é uma coisa assim, muito interessante. E que eu até devolvo para ti a questão se tu pode nos falar alguma coisa a mais. Porque não é só o aspecto técnico, mas a gente infere em relação a isso
de que eles sabem coisas que vão a nos acontecer e que a gente não sabe. Verdade, Verinha, isso é uma constante. Me parece, na realidade, que eles têm uma capacidade, digamos, de previsão, entre aspas, de algum pequeno espaço. Não é assim, tipo, ah, eles sabem o que vai acontecer daqui a 6 meses, a 15 dias e 32 horas. Não. É, mas, tipo assim, amanhã ou depois, me parece que isso eles sabem. Isso a gente observa nas gravações pelo que eles informam. Porque justamente a gente percebe que eles não estão dentro do nosso espaço-tempo, eles não estão dentro do nosso tempo, eles, digamos, estão recuados a isso, eles têm uma visão mais ampla, é provável que eles já captem as opções que nós faremos a curto prazo. Mas é claro que ainda o nosso livre-arbítrio ainda é um direito, né? Isso, felizmente ou infelizmente, não sei... A gente realmente ainda tem isso para nos orientar, dar um rumo na nossa vida, né? O que é muito bonito da parte deles, incide em muita responsabilidade, é que eu acho que eles, quando eles dizem alguma informação a mais que envolva o nosso futuro, são só situações bem pontuais onde eles acham que podem intervir, coisas que nós temos que passar. Necessariamente, eles não nos tiram a lição. Eles devem nos apoiar, devem nos dar um suporte, mas eles não nos tiram a lição, eles não nos contam o que, que vai acontecer, né? Isso é uma coisa muito bonita para não interferir na nossa caminhada, no nosso aprendizado. Exato, nem poderiam, né? Não seria nobre, e isso realmente eles jamais fariam, né? Mas o tempo está correndo, né? É isso que eu ia falar, quando a conversa está boa, o tempo voa rápido, né? Passa bem rápido. Já estamos para encerrar mais um encontro com nossos amigos ouvintes. Verinha, suas palavras finais? Só agradecer pelo privilégio de participar desse programa, dar um grande abraço de luz na nossa trans-equipe, na estação, no pessoal de terra, aqui a equipe, e todos vocês, ouvintes, que nos prestigiam com a sua audição. Até a próxima quarta-feira à noite, às 20h30. Muito obrigada, um beijo para todos vocês. Soninha, quer acrescentar alguma coisa a mais? Olha, eu acho que se eu não falei tudo, a Verinha não deixa escapar. Então, o que tínhamos para falar já está falado. Então, eu deixo um grande abraço aos nossos ouvintes, amigos, e conto com vocês na quarta que vem. Um beijo. Um abraço carinhoso, amigos. Esperamos tê-los conosco na próxima quarta-feira, aqui pela nossa web rádio ECL. Nesse meio tempo, visitem nosso site www.ipat.org e se quiser se cadastrar como voluntário, você será bem-vindo. Sempre há algo que você possa fazer para apoiar a pesquisa. E, principalmente, se você quiser se atualizar com o que há de mais avançado em transimagens e vozes, conheça nossas publicações na nossa lojinha. Muito mais IPAT para você. Na semana que vem estaremos de volta com o nosso programa Transcomunicação, Ponte para Outras Dimensões. Um grande beijo e até lá! Transcomunicação. Ponte para outras dimensões. Um programa do IPAT, Instituto de Pesquisas Avançadas em Transcomunicação Instrumental.